Bom dia pessoal. É, sou Cleiton Angevix, sou terapeuta ayurveda, ah, sou estudante de nutrição também. Gostaria de falar com vocês aí um pouquinho sobre um capítulo específico do Charaka Samhita, no, no caso o Vimana Stanam, tá? É, Charaka Samhita é um livro que foi escrito há mais ou menos uns três mil anos atrás. É, ele é composto aí pela tríade maior do, dos livros do Ayurveda, que é um conjunto de três livros: Charaka Samhita, o Astanga Hridayam e o Shushruta. <laughs> Charaka Samhita é a referência de, de todo profissional de Ayurveda aí, é, tem que né, utiliza como referência para estudar Ele tem mais ou menos uns 120 capítulos E quando o Fernando convidou aí a gente para falar um pouquinho Sobre o Ayurveda Eu escolhi o Vimana Stana porque ele é um capítulo que fala Sobre um pouco de tudo do Ayurveda Então o meu objetivo aí é fazer uma, uma apresentação objetiva Falando do, sobre os principais fundamentos do, do Ayurveda, né? É, Vimana Estana fala da quantificação, da agravação dos doxas, fala quais são os fatores é, responsáveis pelas causas da, da, das doenças. É, a gente vai falar sobre a importância da, da individualidade de cada pessoa. É, vamos falar sobre os cinco elementos, sobre os três doxas, sobre os três estados da mente, sobre os seis sabores, sobre os sete dados. E também quero falar alguma, algumas formas de tratamento que a gente faz. Ah, e a importância da, da auto-observação no nosso corpo, tá? Então, vamos lá que a gente tem, tem bastante assunto aí para falar. É, então, vamos começar pelos pante Amarrabutas, os cinco elementos. O que, que são os cinco elementos e por que, que ele é tão importante na... na na nossa análise de, dos pacientes ou análise de desequilíbrio então sempre quando a gente falar ah, quando eu falar aqui de desequilíbrios vocês entendam como é, algum tipo de patologia ou até propriamente doença tá é, porque eu evito falar doença porque doença no, na nossa medicina ocidental quando quando a doença já tem nome é, ela já está no quarto estágio da doença para o Ayurveda, tá? Então, por exemplo, gastrite, sinusite, artrose. É, para o Ayurveda, quando chega nesse ponto aí que a doença ganhou o nome, você já está no quarto estágio. Por isso que é importante a, a análise antes de você chegar nesse ponto de já estar mais agravado, os Dochas no caso, né? Então tá. Então os cinco elementos basicamente são formados por éter, terra, fogo, ar e água. Né? Ah, aqui você sempre tem que levar em consideração ah, quando a gente está fazendo alguma é, representação com com os sabores, com os doces, é, não levar o próprio nome do elemento no sentido literal. E sim, como considerar como uma representação. Por exemplo, uh, o elemento terra, é, ele representa mais a questão de estrutura, peso, é, metabolismo lento. Depois, mais para frente, aí a gente vai ver, eu vou explicar bem certinho por que, que é, é utilizado essas representações. É, o elemento água, por exemplo, você pode. Ter uma representação, fazer uma associação com liquidez, fluidez, frieza, o elemento fogo. Você pode fazer uma associação com metabolismo, calor, o agne digestivo, que né? tanto é falado no, no Ayurveda aí. Então, você pode fazer uma associação nesse sentido. O, o ar. Você pode fazer uma associação com movimento leveza sutileza secura e o elemento éter a gente pode ele é mais Sutil ainda que o ar e mais leve que o ar então mais para frente aí vocês vão, vão entender por que, que a gente faz essa, essas associações para fazer as avaliações aí tá então os três doxas, o que, que são os três doxas que a gente tanto fala, né? O que, que é o vata, pita e cafa e, e por que, que isso é levado em consideração também? É, os três doxas nada mais são do que os biotipos de cada indivíduo, de cada ser humano. É, não quer dizer que, que cada um tenha apenas um doxa é, no seu corpo, na sua constituição. Todo ser humano tem os três doshas, sendo que cada, cada, cada ser humano ele tem um dosha é, em maior quantidade e outro em menor quantidade. Como todo, nenhum ser humano é igual, então, é, mais para frente vou te mostrar ali a questão de prakriti e vikriti, aí vocês vão entender melhor. O, o vata dosha ele é representado pelos elementos éter e ar. Como a gente viu ali, o, os elementos éter e ar, eles são extremamente secos e leves, né? Então, normalmente as pessoas que a gente chama que tem uma prakriti vata são aquelas pessoas menores, mais miudinha, é, com mais pele mais seca, cabelo mais seco, porque ela está relacionada com esses dois elementos. O dosha pita, se pode é, fazer uma referência com o fogo e a água. O pita é, é responsável por toda a questão de metabolismo do corpo. Então, essa questão do metabolismo é fortemente associada com o fogo. O pita é mais associado com o fogo do que com a água. Então, por isso que é, fala-se bastante na, na, na digestão, na, na metabolização dos alimentos. Então. Esse é o pita e o pita também ele tem uma constituição é, corpórea ele não é tão magrinho que nem o vata e não tão, nem tão cheinho quanto o kapha ele tem uma constituição um pouco mais equilibrada não quer dizer necessariamente que, que ele seja mais saudável tá depois a gente vai ver ali alguns desequilíbrios do pita também o, o kapha docha ele é associado com a água e com a Terra, como a gente viu ali, a Terra tem esse, esse aspecto de, de estrutura, formação de, de tecidos e a água a frieza, o cafa geralmente é, retenção de líquido, esses problemas e, e estrutura de, de tecido, né, está relacionado fortemente com o cafa docha então, aqui eu tenho uma representação do da Prakriti-Vikriti, de Vata, Pitta e Kapha, para vocês entenderem um pouco melhor. Então, o que, que seria a Prakriti? Prakriti é o que você é. E a Vikriti é como você está no momento. Qual o desequilíbrio, qual o doce em desequilíbrio que você está no momento. Então, a gente sempre tem que levar as duas considerações é, quando vai tratar algum algum desequilíbrio, tá? O que você é por natureza e como você está? Qual o seu desequilíbrio a ser é, a tratado, né? Então veja, o vata geralmente ele tem uma estrutura mais pequena, é, os ossos mais aparentes, ele é mais magrinho, ele é mais sequinho. O, o pita seria um, um meio termo aí, né? E o cafadôxa é aquele, não é aquela pessoa que está com desequilíbrio de obesidade, é aquela pessoa que é gordinha já, já nasce gordinha e sempre foi assim e é o natural dela. Então, muitas vezes a gente não pode é, querer exigir que um cafa se torne um vata. É isso, vai acabar deixando a pessoa com muitos problemas, né? É, vai querer fazer a pessoa ser o que ela não é. Então, a gente tem que tomar cuidado com isso. Vou falar um pouquinho sobre o, o metabolismo de cada um. O, o metabolismo do Vata geralmente é irregular, tá? O Vata, ele, ele tem o um metabolismo às vezes muito intenso, às vezes ele não digere direito os alimentos, às vezes ele digere. É, o Vata, ele não vai no banheiro todo dia fazer o número 2 lá, né? Às vezes ele vai, vai num dia duas vezes, às vezes ele fica três dias sem ir no banheiro. Então é, é, é um metabolismo bem irregular e bem complicado de, de regular esse metabolismo dele. Tá? O pita, o metabolismo do pita é extremamente intenso. O pita, você imagina aquela pessoa que, que faz aquele prato de caminhoneiro cheio e daí repete mais um prato e aí daqui a meia hora ele já tá com fome de novo tipo e ele, e ele consegue digerir tudo isso que ele come ele tem um metabolismo extremamente intenso aquela pessoa geralmente comilona aí que consegue digerir muito alimento o vata geralmente não tem fome né ele come por porque tá na hora de comer às vezes tem fome às vezes não tem então para ele não, não é muito importante. Agora, o pita, se você deixar um pita com fome, ah, você vai ver um cara bravo aí se, se deixar um pita com fome, tá? É, o cafa não deixa de ser também um comilão, mas ele tem um metabolismo extremamente lento, tá? É, ele não consegue digerir direito aquilo que ele come. Então, o que acontece? Quando ele começa a consumir muitos alimentos ele acaba tendo problemas na, na digestão dele, pelo fato de ter esse, esse metabolismo mais lento, essa retenção de tecido, de gordura, que acaba formando no, no corpo dele, né? É, então, eu vou, só para você ter ideia, eu vou falar sobre uns desequilíbrios agora do, do Vata, Pitta e Kapha. O, o, o Charaka diz que o Vata tem... 80 doenças relacionadas ao docha vata, 40 doenças relacionadas ao doxa pita e 20 doenças relacionadas ao docha kafa, tá? A pessoa que tem a, a prakriti vata, ela pode ter uma vikriti vata, pode ter uma vikriti pita e pode ter uma vikriti de origem kafa. Ou seja, o vata não necessariamente ele vai ter apenas desequilíbrios de origem vata. O vata pode ter desequilíbrios de origem pita, de cafa, pode ter desequilíbrios de dois doshas envolvidos, no caso, é, vata pita ou pita kafa, e ele pode ter desequilíbrios com os três doshas envolvidos. Aí já é considerado uma doença difícil de curar. Porque no Ayurveda a gente faz o tratamento com os opostos, né? Então, sempre quando você pensa em vata e kafa, é, o que você aliviar o docha de um, você vai agravar no outro, tá? Então, o vata é o oposto do kafa. O pitta é o meio termo. Então, por exemplo, se eu fizer um tratamento anti vata, eu posso estar é, agravando o kafa. E se eu fizer um tratamento anti kafa, eu posso estar agravando o vata. Então, a gente tem que tomar cuidado com, com a alimentação, por isso tem que ter esse equilíbrio na dieta, né? utilizar os seis sabores em proporções é, de acordo com a necessidade do, do desequilíbrio que a pessoa está no momento. E não simplesmente fazer uma dieta louca aí e fazer só um anticafa, um antivata. Um anti e tem cuidado os três doces, tá? Depois eu vou, vou passar um, alguns exemplos ali e vocês vão entender melhor. É, então alguns desequilíbrios clássicos do, do Vata a gente pode o, o mais comum que eu vejo na, nas pessoas aqui que eu atendo é desequilíbrio do Vata constipação o Vata constipado ele tem um monte de outros sintomas é, como dor de cabeça dor de cabeça empontada dores é, ciático e às vezes a, a origem do problema tá ali na constipação, tá? Então, o vata geralmente é um dos inícios do, do desequilíbrio, você já, já procura ver se está constipado, aí você já consegue começar a resolver os seus problemas. Se você não resolver esse problema aí, é, é mais complicado. Ele tem rigidez nos músculos, é mais tenso, né? Então, esses são é alguns, um, três aí das 80 tipos de desequilíbrio que o vato tem. O pita, por exemplo, tem desequilíbrios relacionados geralmente problemas de pele, é, psorias e a própria gota, problemas de inflamações, todo tudo que está relacionado à inflamação, queimação. Você pensa já no fogo do pita. Então, é, o, o, o pita está relacionado com esse tipo de, de desequilíbrio e também problemas de sangue. Desequilíbrios no sangue, no racta, ractadato ali, que é um do, dos tecidos do, relacionados com o pita, tá? O CAFA, é, problemas do CAFA, retenção de líquido, obesidade, doenças relacionadas com o muco, é, né? Essas gripes, com muito muco, muita sujeira. Então, esse nesse sentido, seria um, um desequilíbrio de origem CAFA, né? Ou seja, o vata pode ter é, uma doença com desequilíbrio CAFA, desequilíbrio pita e desequilíbrio vata. E, e vice-versa também os outros doxas, né? Acho que deu para entender aí, né? A Charaka diz que a, a melhor substância para você tratar o vata é o óleo de gergelim. É, seria aqui, no caso, o, o óleo de gergelim prensado a frio. É, não é aquele óleo, o óleo de gergelim que o pessoal usa na na culinária japonesa ali, né, aquele torrado, é, não é esse, tá? É óleo de gergelim prensado a frio. É, o pita seria o ghee, a, a, a melhor substância. Para quem não sabe, o ghee é uma manteiga clarificada sem lactose. É, existe para comprar aí no, nos mercados. É, às vezes é um pouco salgado o preço dela mas eu geralmente eu aqui em casa eu faço meu próprio guia eu compro uma manteiga extra de boa qualidade e aqueço ela em banho-maria, retiro toda a, a, a lactose dela e está pronto o meu guia. É, tem bastante vídeo no, no YouTube ali, vocês podem procurar ali como que faz o, o a manteiga aqui, é bem legal e, e eu substituo tranquilamente pela manteiga, bem mais gostoso e bem mais saudável o o cafa a, a melhor substância que Tiaraka diz para apaziguar aí o desequilíbrio de cafa seria o mel tá e tem que ser o, o geralmente tem que ser o mel envelhecido sabe aquele mel quando já fica cristalizado você acha que o mel já está estragando é esse mel que que é o, o mel melhor utilizado aí para tratamento do cafa tá o mel já no formato de cristalização. É, então, assim, quando eu falo de óleo de gergelim, guia e mel, não é você pegar um, um litro de óleo de gergelim e sair tomando, aí achando que isso vai resolver o teu problema de, de constipação, né? Não é assim. É, existe todo um procedimento, todo um programa de tratamento que a gente faz desde o Purva Karma, que é o pré-preparamento da, das terapias, a gente prepara o corpo esse óleo de gengibre muitas vezes ele é medicado ele é utilizado você não pode usar ele frio normalmente no vato você tem que aquecer ele não ferver aquecer fazer fazer algum óleo medicado você pode fazer a bianga shirodara para acalmar o vato, tá e aliado isso com uma dieta ali associada com os sabores e depois após isso fazer um purva karma é, o purva karma é o pré-tratamento e daí o pasha karma seria o pós-tratamento que daí eles dizem que é uma terapia brimhana né que é uma terapia de nutrição o purva karma normalmente é uma terapia é, mais langana, né uma terapia de redução daí você faz o tratamento e depois você nutre tudo isso gradativamente eu guia, a mesma coisa e com o mel a mesma coisa depende do, do caso aí né que você que você precisa fazer é o, o principal sítio do do vata é o intestino grosso por isso ele está diretamente relacionado com a constipação o principal sítio do, do pita é o intestino delgado por isso o intestino delgado é o, é o principal órgão de metabolização do, dos alimentos né a partir dali ele vai para a corrente sanguínea então, por isso que é relacionado ao pita. E o principal sítio do cafa do é o estômago, tá? Às vezes, muitas vezes, até é relacionado, por causa disso, à, à obesidade, né? Então, eu vou, vou dar um exemplo agora para vocês aqui, uh, de, por exemplo, de obesidade, tá? A obesidade do tipo vata, do tipo pita e do tipo cafa. É. Uh, e, são três tipos de obesidade diferentes. Você sabe qual a diferença que é? Então vamos lá. A obesidade do tipo vata, você imagina aquela barriguinha baixo-ventre ali. Tipo o cara tá com uma bola de futebol ali na, na barriguinha, sabe? Não é aquela obesidade do corpo todo, das mãos. Você vê o braço do vata, ele é sequinho, a perna sequinha, até o tronco dele é sequinho, mas chega ali no baixo-ventre ele tem uma bola de futebol ali. Esse é um desequilíbrio clássico de um, de um vata, ou seja, é um, um prakrit vata com um vicrite-cafa. Né? A, a obesidade do tipo pita é, é mais ou menos isso aí. Ele não não tem não afeta muito as pernas nem os braços, mas seria o tronco todo obeso. Tá? Desde aqui, no pescoço até na cintura, o tronco inteiro dele obeso. Normalmente é, é um desequilíbrio é, de obesidade relacionado ao pita e o desequilíbrio do CAFA. Ele é, ele é todo gordinho, é tudo. Daí, é os dedos, o pulso, o braço, as pernas, né? Deu para entender a diferença? Então, assim, pessoal, quando o, o, o pessoal fala aí dessas dietas de. A, Dietas da, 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 da proteína, né? Que você só vai comer carne carne magra e seca com salada. É, você imagina sempre assim. Por exemplo, o, o vata obeso, né? Eu vou tratar ele só com carne seca e salada seca. Salada crua, no caso, né? Então, a gente sempre tem que imaginar em tratar com o oposto. Ou seja, eu tô, estou tô falando para ele ingerir substâncias secas pesadas difícil de digerir e, e eu vou acabar complicando ainda mais talvez algum caso de constipação ele vai começar a desenvolver azia a, a, talvez até gastrite pelo excesso de, de, de acidez no, no corpo e então é bem bem complicado tá é, não dá para fazer uma dieta de, da proteína pro vato, então a gente tem que sempre é, pensar, em, em aliviar o docha, a gente tem que fazer é, o, o vata, a gente tem que sempre fazer uma regularidade com ele, tipo ele tem que comer sempre no mesmo horário, sempre legumes bem cozidos, com bastante gorduras boas, para ele conseguir digerir melhor e conseguir ter as eliminações dele sempre no mesmo horário, é, resolver primeiro esse problema de, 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 de secura dele e não tentar agravar mais ainda isso você não pode aparecer às vezes outras doenças está resolvendo ali teu problema de obesidade porque você está tá secando né mas com certeza você vai ter aí é, outros problemas e não vai fazer bem para a saúde dele é, talvez propita que consegue metabolizar bem se ele tiver com o um metabolismo bom essa dieta da proteína talvez né só que é muito ácida também tem potência muito quente ali, e o pita não suporta muita acidez. É, então, também não, não seria muito ideal. E o cafa também, porque a carne é muito pesada para digerir, o cafa tem metabolismo lento, então também não, é, não, não vejo. Isso a gente está fazendo uma análise no ponto de vista do Ayurveda. Tá? Então, existem outras formas de, de, de tratar a, a obesidade um outro exemplo que eu vou dar é, dor de cabeça por exemplo é, o va, a dor de cabeça do tipo vata você imagina aquela dor de cabeça tipo pontadas ele vai sentir cada batida do coração dá uma pontada na cabeça é, o vata ele tem muito quando ele está com dor de cabeça ele tem muita sensibilidade ao som qualquer som mais estridente qualquer som diferente ele acaba Tendo muita sensibilidade e incomoda muito ele. Então, aí você, por aí você consegue identificar mais ou menos um, um, um desequilíbrio aí da dor de cabeça relacionada ao vato. A dor de cabeça relacionada ao pita, é, você imagina aquela dor constante de cabeça, aquela dor que não, não para, tipo uma queimação, que uma, parece uma inflamação, né? É, e o Pita, relacionado a isso, ainda ele tem muita sensibilidade à luz, quando ele está com dor de cabeça, ele quer se esconder debaixo da coberta e não, não quer nada. tipo, sabe? Então, esse é mais ou menos um, um, um sintoma aí de, de dor de cabeça relacionado ao Pita doxa. No caso do Cafa, é, você imagina o Cafa lá com dor de cabeça, como se tivesse um saco de cimento de 50 quilos em cima da cabeça esmagando ele e relacionado a isso ainda muito muco aquela água de tipo de renite alérgica é, mais ou menos por aí você consegue relacionar aí uma dor de cabeça relacionado ao docha. então pessoal é, é eu não posso tratar a, a dor de cabeça da mesma forma para os três Doxas, deu para entender então vamos lá Tá. Antes eu vou falar aqui, é, para vocês entenderem agora, eu vou entrar um pouco na, na parte de nutrição para explicar qual o caminho que o, o, o alimento percorre no, no nosso corpo, para entender como que funciona a, a, a nossa digestão. tá? É, então, vamos lá. A anatomorfofisiologia do sistema digestório. É, qual o caminho que o o alimento percorre, né? O que, que acontece com o alimento quando você ingere ele? É... Então, assim, quando você ingere o alimento, primeira coisa, você vai mastigar. Então, ali vão se ativar algumas glândulas salivares que tem a função de fazer o, o amaciamento dessa, da, do alimento, tá? Então, esse alimento, após amaciado, ele vai percorrer o esôfago, e vai chegar até o estômago. O estômago, lembre lá que eu tinha falado, é o principal sítio de cafa doce No estômago, o, ali o alimento já passa a se chamar bolo alimentar, tá? Porque é uma mistura de tudo que você comeu, então ficou literalmente um. Se imagina um bolo alimentar. É, ali ele vai entrar, ele vai encontrar um ambiente extremamente ácido. Mas é um ambiente normal do estômago, extremamente ácido, que tem um pH em torno de 1,5 a 2. Para efeitos de, de comparação, você imagina a água tem um pH de 7, o nosso sangue, quando está equilibrado, ele tem um pH é, de 7,35, 7,45. Nos exames de sangue, ali é considerado o, o pH ideal, ele é levemente alcalino, né? O nosso sangue. Então, o pH do, do, do estômago é extremamente ácido. Por quê? Porque ali tem uma substância chamada ácido clorídrico. O ácido clorídrico, quando ele entra em contato com esse bolo alimentar, ele libera uma enzima digestiva, na qual vai fazer a quebra das moléculas das maiores moléculas do bolo alimentar. Ali acontece basicamente a primeira grande metabolização do, dos alimentos, né? Então, é, normalmente são as moléculas de proteína, por exemplo, a carne. Ele faz a quebra dessas proteínas. O alimento fica em no estômago ali mais ou menos em torno de uma hora a, a duas horas e meia. Ele fica ali naquele ambiente. Após isso, ele vai se chamar de quimo. Então, ele não é mais um bolo alimentar, passa a se chamar de quimo. Quimo entra no intestino delgado, tá? Intestino delgado é o principal sítio de pita. Ali vai acontecer a, as principais metabolizações do alimento. Ali é, acontece a quebra das proteínas de carboidrato. Né, que acaba se formando a, a, a glicose, que são os açúcares, a, a, o resto da quebra das proteínas, das próprias proteínas, o, o, a quebra também da, das moléculas do, dos lipídios, que são, é, o, que depois acaba se formando os ácidos graxos, que são a, a, as gorduras, né? então tem a quebra do, do, dos carboidratos, da proteína e dos lipídios. Né? todo o processo de metabolização. Após essa metabolização, o, o alimento é para acontecer todo esse processo ali no intestino delgado também. Ele, depende do metabolismo de cada pessoa, ele pode levar de uma hora até duas horas e meia também. Por isso que cada organismo tem um tipo de, de cada pessoa tem um tipo de metabolismo, né? Metabolismo mais lento, né? Mais rápido, digere mais rápido, outro não. Então, por isso que é, é legal esse, esse estudo do, do vata, pita e cafa para entender isso. Após essa metabolização, é, então o alimento ele vai entrar na corrente sanguínea. E aí, no, no Ayurveda, a gente fala que ele começa a, os nutrientes começam a, a entrar nos sete datos, que são os sete tecidos: o tecido plasmático, o tecido sanguíneo, o tecido muscular, o tecido gorduroso. O tecido dos ossos, a da medula óssea e o tiocradato, que é o um reprodutor. Ah, então aí deu para entender, né, pessoal? Tudo aquilo que o corpo não quis é, levar para os dados, ele acaba rejeitando. O intestino delgado rejeita, e, e, e essa, esse, essa substância que sobrou vai parar lá no intestino grosso. Intestino grosso, que é o sítio principal do vata, que seria daí o, o bolo fecal, né? Então, ali depois é feito a, a, as eliminações. Deu para entender aí, mais ou menos? Então, tá. Então, vamos imaginar assim, pessoal, por que, que o, o, o Ayurveda fala bastante sobre... É, por que você não pode comer sem ter digerido a, a refeição anterior, né? Então você imagina a, a pessoa tomou café da manhã, comeu lá três, quatro pães, ah, beleza? O alimento está no estômago, as enzimas estão metabolizando a, ah, fazendo a metabolização do, do, né? do, do dos alimentos ali, quebrando as moléculas. E daí você toma o café às 9 da manhã, lá pelas nove e quarenta você vai e come um chocolate. Daí as enzimas, poxa, mas né, estava terminando o trabalho, agora o chocolate já se misturou aqui, vamos recomeçar a metabolizar isso aqui. Daí você vai e começa a mascar um chicletes. Daí daqui a pouco você come mais mais cinco bolachas. Tudo isso de manhã, tá? E, e a, daí a, as enzimas, poxa, mas de novo você colocou mais alimento que vão metabolizar isso aqui. Aí você vai come mais é, chega na hora do almoço, você come um monte e daí você pega e ainda por cima, você vai tirar a soneca, já depois que dormiu. O que, que acontece quando a gente dorme após o, a, a alimentação? O, o trabalho das enzimas é, cai drasticamente, sabe porque o corpo entra em no um estado de repouso e, e aquele alimento fica parado, fica parado naquele ambiente ácido, que é, é o estômago, né? O que, que acontece com o um alimento parado no ambiente ácido? É, pode acontecer uma fermentação é, e pode acumular toxinas ali. Aí, às vezes, a pessoa, ah, eu tenho azia, é, sempre tenho azia, tenho queimação, gastrite, é, e, é, problemas no, na flora intestinal também porque o alimento além de ficar no estômago ele fica no intestino delgado também então é, às vezes esses problemas crônicos não, nada mais é do que a tua rotina alimentar não é às vezes não é nem o que você está comendo de errado mas a forma que você está comendo também pode causar muitos desequilíbrios é, para ter ideia se fi, se a, a, acontece essa essa fermentação ali o pH do estômago vai ficar mais ácido ainda o que, que a acidez faz? Ela corrói. Então, essa corrosão acaba machucando a parede do, do estômago e, e vai acabar ah, tendo o que a gente chama de gastrite, né? Ou, ou às vezes acontece do, do refluxo, né? Aquele ácido que volta do estômago pro o esôfago, que acaba dando aquela queimação no, no, no esôfago. Pode ter vários tipos de, de desequilíbrios, então. É, as enzimas agradecem, né? As enzimas digestivas aí, se você espera elas digerirem o, o, o alimento, e elas vão te avisar: ó, oh, eu já digeri, eu tô com fome, agora eu quero comer. Aí você vai pegar e vai comer, né? E, e não ficar comendo toda hora, toda hora, toda hora, porque esse alimento vai ficando muito tempo ali na, no estômago e no intestino, e pode ter esse tipo de de desequilíbrio aí, né? Tá ok? Vamos falar um pouquinho agora sobre o, os estados da mente, que também é muito importante. Então a gente tem ah, os três estados da mente, né? As gunas da mente, ah, que são chamadas de tamas, satwa e rajas. É... Tamas, você imagina assim uma pessoa é um desequilíbrio. E rádias é um desequilíbrio. Tamas é o oposto do desequilíbrio do rádias. Então, você imagina sempre quase como uma analogia ali de vata e cafa, tá? Você tem que tratar um com o oposto do outro e tentar equilibrar isso aí. É. Quando a mente está muito tamásica, geralmente você tem um desequilíbrio é, de algum distúrbio no corpo relacionado ao Cafa Docha, às vezes com o pita docha, geralmente, tá? Aparecem problemas de, né? por exemplo, a pessoa que tá com depressão. A pessoa que tá com depressão é aquela pessoa que não tem vontade de fazer nada, que só quer ficar deitada, não quer conversar com ninguém, né? Ela. ela falta de vontade, né? Falta de, de estímulo. É então a gente tem que dar um estímulo para ela, para ela sair desse estado tamásico e não é só com os alimentos que a gente vai conseguir fazer isso, tá? Então uma pessoa com com um estado de, de mente tamásica, a gente pode pensar aí em dar muitas atividades para ela, pegar e fazer, ocupar a mente dela, deixar ela ter o, a, interesse em, em aprender as coisas. É, né? vamos fazer exercícios aeróbicos, vamos estimular essa mente aí, vamos né? nesse sentido, tá? Então uma mente tamásica geralmente é uma mente mais embotada, é, também seria uma mente, aquela mente que guarda muito rancor, né? que não esquece os problemas e fica sempre lembrando. Então a, a pessoa ela, a, tamás, a, com a mente tamásica ela tem uma dificuldade Literalmente de digerir os problemas que ela tem. Então, se, se a tua mente tem uma dificuldade de digerir os problemas que você tem, como que você pode querer que o teu corpo tenha uma digestão adequada também, né? Se tudo tá ligado. Ou seja, a, a digestão lenta, né? Do CAFA ali, deu, deu, deu para associar, né? Já pelo outro lado, a mente radiásica, né? Radias, é, raiva, ansiedade, excesso de preocupações, de pensamentos excessivos, você não para de pensar, insônia, você não consegue dormir, você só fica pensando. É, você está com a mente muito radiásica, aquela pessoa que quer fazer 500 coisas ao mesmo tempo e não faz nada por completo, faz tudo pela metade. É um desequilíbrio relacionado ao rádio, tá, pessoal? É, então, aí uma pessoa quando tá com a mente assim, ah, já vem lá até a origem da, da própria gastrite nervosa, né? Que o pessoal fala, dos nervos. É, queimação, né? Pita docha queimando até no cérebro ali, tá? Então a, a, também não é só o alimento, tá? A origem das doenças psicológicas, está diretamente relacionado ao desequilíbrio do metabolismo do nosso corpo, né? Então, a pessoa com rádios, a gente tem que tentar segurar ela um pouco. Vamos fazer uma yoga, vamos praticar um pouquinho mais meditação, vamos acalmar a mente, né? Tentar... Segurar um pouco ela. O objetivo sempre de Tamas e Rajas é trazer para o estado de satwa. Eu duvido alguém que tem uma mente satwa. É, pode ser que que em algum momento aí a gente fica sátvico, né? Mas, olha, eu acho que só Jesus Cristo e Buda que chegaram nesse nível aí de mente sátvica. A gente sempre está oscilando ou com a mente tamásica ou com a mente radiásica. Mas o objetivo é sempre tentar o equilíbrio dos dois, tá? Nem para um lado e, e nem para o outro. Vou falar agora um pouquinho sobre os seis sabores. É... O que os seis sabores têm a ver com tratamento de desequilíbrios, né? Então vamos lá, pessoal. Os seis sabores seria mais ou menos o que a nutrição fala do. do... Das dietas de carboidrato, proteínas e lipídios, tá? É, aqui são seis: doce, o ácido ou azedo, salgado amargo, picante e astringente. Cada sabor tem uma, uma característica específica para a pessoa utilizar. A nossa dieta tem que ter os seis sabores, tá? Indiferente do, do desequilíbrio que você tenha. Aí o que a gente trabalha é a proporção diferente de cada sabor de acordo com a necessidade que você está proposto, né? Então, é, por exemplo, o doce. É, o doce não é o, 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 o leite condensado, não é o chocolate, não é a balinha, não é esse doce que, que a gente está falando aqui, tá? Seriam é, os carboidratos mesmo, tá? É, arroz, macarrão, batata, então e, esses alimentos aí que seriam chamados de os carboidratos na, na nutrição, é, é essa referência que a faz com o sabor doce, que após a metabolização ali ele acaba se formando a glicose, né? É, o, o sabor ácido azedo, por exemplo, a gente tem o abacaxi, laranja, tomate, é, vinagre, conservas, né? Geralmente nessa categoria. O salgado, o sal, o amargo, a gente pode utilizar aí bastante os chás, né? Chás, as ervas, o açafrão, o café amargo, a, né? A, até a própria babosa, né? Bastante utilizado no Ayurveda, tem essa característica aí. O, o picante, a gente pensa no, na pimenta, né? Lógico, a cebola, cenoura. O próprio tomate também ele é, ele é picante. É, o gengibre, né? Essas, algumas especiarias aí com essa característica picante. O adstringente, o que, que é o adstringente? O adstringente você imagina que comeu aquele um caqui, sabe aquele caqui que amarra a boca. Então, esse é um efeito extremamente adstringente, né? Então o, a, entra nessa categoria também os feijões, é, algumas carnes, geralmente a, a, as saladas de folhas, é, alface, agrião, rúcula, espinafre, é, entram nessa categoria de, de sabor adstringente. Tá? Eu vou falar um pouquinho ali sobre a, a, a relação do, dos sabores com os elementos e com os doces é, além disso, a gente leva em consideração, do, além dos sabores, a gente leva em consideração o viria dos alimentos, que é a, a potência, ela pode ser fria ou quente, e tem o VIPAC, que é o efeito pós-digestão do alimento. É, mas eu não vou entrar em detalhes sobre isso aqui, porque é, senão vai ficar muito longo e tem que ser um outro estudo aí, daí eu já teria que entrar no estudo de Drave Aguna, tá pessoal? Aí já ia mais uma semana aí de, de vídeos para para poder esmiuçar toda essa parte aí do, do estudo das substâncias. Então aqui tem a representação, vocês podem ver depois aí, o vídeo vai ficar gravado, e é, a relação do sabor com os elementos e o qual doce ele agrava e o qual docha ele apazigua, né? diminui. Vou dar um exemplo aqui: o doce. Sabor doce, ele está relacionado com o elemento terra e água. Lembrando, terra e água é uma representação, tá? Não é o sentido literal da palavra. Porque terra e água, a terra representa é, o anabolismo, né, pessoal? O anabolismo doce, ele dá estrutura, dá tecido pro o corpo. E, e terra e água é exatamente os elementos de kafa docha, se você voltar lá para trás, você vai ver que o kafa, ele é regido pelos elementos terra e água. Então, semelhante aumenta semelhante. Então, o excesso de alimento de característica doce, ele vai aumentar o docha kafa e, contrariamente, ele vai apaziguar o docha pita e o docha vata. Justamente porque o vata é leve, então está ingerindo uma substância pesada. Você vai acalmar ele, tá? É, por exemplo, vamos pegar aqui o, o. Deixa eu ver o contrário ali, o adstringente, né? Vamos ver ali, ó. Ele é regido por terra e ar. É, ele, ele agrava muito o vata pela, por causa do ar, tá? Todo, todo o sabor que está relacionado ao elemento do doxa é, acaba agravando, geralmente, ele, tá? mas essa tabelinha vocês podem, podem ver depois com mais calma ali tá por exemplo onde tem o elemento fogo geralmente acaba agravando o, o pita docha né e assim por diante então agora eu vou vou falar um pouquinho sobre os sete dados os sete tecidos lembra que eu falei lá sobre o metabolismo do, dos alimentos no, no intestino delgado então, após esse metabolismo, a, os nutrientes necessários vão para os tecidos, respectivamente. Ele começa no, no plasma, vai para o sangue, músculo, gordura, ossos, medula e o tecido reprodutor. Cada tecido pega um nutriente para si, que é necessário para manter a estrutura isso tudo quando a gente fala assim esses tecidos é a um nível celular tá É, é, é quase imperceptível isso né então por exemplo assim ó o tecido do plasma normalmente ele ele, ele, ele sempre quando você fala em tecido o cafa tá envolvido em todos os tecidos aí tá porque tecido é formação de, de estrutura. É, então, o CAFA está ele, ele diretamente relacionado com todos esses tecidos. E o VATA é o responsável por levar esses nutrientes para esses tecidos. Então, eu vou falar alguns é, desequilíbrios que podem acontecer quando você tem ama-toxinas acumuladas em algum desses tecidos. Tá? É, Primeiro, o que é ama, né? Ama são toxinas é, que bloqueiam o, os canais de circulação de qualquer parte do corpo. Isso é, um sentido, é um, um, um sentido celular, assim, tá? Então, é aí que tem, quando acontece esse bloqueio, começa uma, a, acontece uma acumulação de toxinas ali e começam o início dos desequilíbrios. E posteriormente se instalam as doenças, tá ok? Então vamos lá. Depois eu vou falar um pouquinho sobre sobre ama ali. Eu vou dar uns exemplos bem legais para que a gente pode fazer autodiagnóstico em casa para encontrar esses sintomas de ama. Quando a gente fala de toxinas, né? Não é que você comeu algum alimento que tinha alguma toxina, é, são toxinas. Geradas pelo metabolismo irregular, tá? Então, no caso ali, alimentação repetida, é, mistura de potências, vírus rara, que são a lista, a lista de, de alimentos incompatíveis, rotina, desequilíbrios da mente, tudo isso gera toxinas e que formam ama, que bloqueiam os canais de circulação, que entopem os, alguns dos sete. Datos, e ali tem início ao desequilíbrio de qualquer patologia, né? Então, por exemplo, no plasma, ali você pode ter desequilíbrio do leite materno, do fluxo menstrual, problemas relacionados a doenças com muco, tá? No plasma. O racta, doenças é, do sangue, qualquer doença relacionada ao sangue, porque o racta é o sangue, literalmente, né? É, doenças de pele, por isso o racta está diretamente relacionado com o pitadoxa, tá? O mansa, o tecido muscular. Geralmente, aí acontecem ah, o acúmulo de, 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 de substâncias, de toxinas, acaba criando um aumento de tecido muscular em qualquer local do corpo. Por exemplo, cistos, miomas. Tumores, tá? Isso seria um desequilíbrio no tecido muscular. Tecido gorduroso, medas dados, é, aí entra a obesidade, tá? A retenção de líquidos, principalmente as mulheres, né? Celulite. Ah, então, está diretamente relacionado com um bloqueio de um esrota, que é, o esrota é um canal de circulação. É nesse tecido. O, o astidato, que é o tecido ósseo, doenças relacionadas aos ossos, osteoporose, se pode ter aí doenças nas articulações, né? artrite, artrose, relacionado com inflamações também. Né? No tecido medular, medula também é, pode ser considerado tecido central, tecido nervoso central, tá? É, ali você consegue identificar um, um bloqueio, daí começa a ter infecções frequentes, você tem, é, por exemplo, dificuldades de cicatrizações, né? E no tecido reprodutor, quando há um bloqueio, geralmente aí entra doenças no, nos órgãos genitais é, questão de impotência desequilíbrios menstruais né Na, nas mulheres tem, tem vários a endometriose e, e assim por diante tá então eu fiz aqui uma uma relação também dos dados com os elementos para vocês entenderem o qual elemento predomina em qual Tecido respectivo, né? Tá? Isso aqui também vocês podem, podem olhar com mais calma aí para frente, né? Vocês vejam que o CAFA o geralmente está relacionado com a maioria do, dos tecidos, né? É o único tecido que. Todos os elementos que, que envolvem o CAFA está em todos os tecidos aí, tá? E os desequilíbrios eu já falei ali. Anteriormente, mas depois vocês podem fazer essa essa analogia também, né? Então, ama, né? Olha aí um, um desenho de uma representação de um de ama bloqueando um canal de circulação qualquer do corpo. Pode ser não é um, não é um canal de circulação. Quando eu digo não é só artérias e veias, tá? Pode ser os microcanais a nível celular ali, de circulação de qualquer substância, e que daí começa a se agravar e começa a ter problemas, né? Aí pode posso relacionar qualquer problema, colesterol, é, o próprio infarto, que é o entupimento dos ar, das artérias, é um nível bem grosseiro, o AVC, né, pessoal, que o sangue não circula e a pessoa tem AVC, então. É, a gente consegue observar no nosso corpo, já no início ali, qualquer problema de, de desequilíbrio nesse sentido. Então, eu fiz aqui um exemplo de, de auto-observação, tá? Por exemplo, você acorda de manhã é, e você vai e olha a sua língua. Ah, a primeira do lado esquerdo aqui, tá vendo tá meio amarelada? É, normalmente, quando tá amarelada assim, você tá com algum desequilíbrio do Pita, doxa, tá? Lembra lá do fogo? Provavelmente algum problema relacionado a bile, fígado, uh, né? Metabolismo aí. Tem que, tem que olhar e ver o que está que acontecendo. O segundo aqui a gente vê um pouco mais branco e mais na parte de trás da língua, né? A, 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 a medicina chinesa tem um, um estudo bem legal sobre os desequilíbrios do corpo analisando a. A língua, né? tem os órgãos respectivos em cada ponto da língua, você consegue é, identificar isso. Então, seria mais, parece ali, um problema relacionado de ama, é, relacionado com o vata dosha, o, o do lado direito. tá? Então você observa. O ideal é não observar já logo após você se alimentar, ter feito uma alimentação qualquer. Espera uma hora. E aí, você vai e faz essa, essa avaliação, tá? Se a língua tá branca, pegajosa, você tá com ama no, no, no sistema do teu corpo, tá? Você tem que tentar fazer um tratamento aí, ama-pachana, que é um tratamento anti-ama, tá, pessoal? Ah, vou falar um pouco sobre puruxa, a, as fezes, por que é importante, né? É. Então, assim, pessoal, literalmente, né? No sentido da palavra, a gente sempre tem que olhar a, a M que a gente faz, né? Ah, sempre tem que olhar, porque é, é importante para a gente saber como está o, o, o nosso organismo. Ah, aqui tem umas representações, por exemplo, o tipo 1 é um típico caso de vata, tá? É, fezes com aquelas. Caroços duros e separados, e extremamente seco. É óbvio que aí é, você vai relacionar com o vata. E aí você já tem que começar a tomar providências. Tentar colocar uma oleosidade nos alimentos. E começar, talvez, né? Ver se tem yama. E fazer uma dieta aí para tentar resolver esse problema aí, tá? O tipo 2 também, tipo uma forma de, de salsicha mais seca. Também não é um tipo ideal. Tudo que é relacionado à secura, você pensa no vato a, a forma ideal ali seria o tipo 3 e o tipo 4, tá? Nem se desmanchando, muito mole e nem muito duro. Muito mole, geralmente esbranquiçado, você relaciona a algum desequilíbrio de origem cafa e muito amarelada, fezes muito amarelada, você já pensa num desequilíbrio de tipo pita, tá? Então, observe, é importante isso, Se vocês não têm ideia como isso faz diferença se você já toma a, as providências imediatamente, após a, essas análises simples que a gente faz. Às vezes, muito probleminha de dor de cabeça, constante, enxaqueca, a gente consegue resolver quase que imediatamente, evitando que chegue nesse ponto, né? É. Outra coisa que eu quero falar, observem a, a, as estações do ano, pessoal. As estações do ano é, são muito importantes também para a gente fazer o um, um equilíbrio do, do nosso corpo. Por exemplo, se a gente tem um, um inverno frio e úmido, é, o que que isso acontece? Eu começo a, a ingerir alimentos frios, Frios e úmidos também, é, alimentos pesados de potência fria, eu acabo agravando o meu Docha a tá? É, porque eu tô, o clima já não tá tão propício, né? E ainda vou ingerir alimento com a mesma característica do clima. Com certeza eu vou ter um, um, um problema aí, vou estar tá gerando um problema para pro meu corpo. O contrário também, você imagina um, um verão é, muito quente e muito seco. E daí, nesse, nessa semana muito quente e muito seca, eu chego de manhã, como a minha torrada, e aí antes do almoço eu faço uma caipirinha, e já começo a tomar minha cerveja, e já vou assar uma carne, e já coloco pimenta, e como com salada e maionese. Então, você imagina o que, que isso vai acontecer com, com o pita aí, né? É muito calor para o pita. Você tem que tentar tratar com o contrário. Fazer esse equilíbrio é, para evitar esses problemas, né? E o vato a mesma coisa. Se o seu clima tá muito seco, muito frio, né? Tenta fazer uma dieta contrária, para acalmar o vato também. Não, não ingere alimentos mais secos e mais frios para complicar a, a, a situação, né? Então, assim, pessoal, é, vou passar aqui alguns tipos rapidamente, de, já estamos chegando no final aqui, já está dando o horário, de, de terapias que a gente faz. Então, por exemplo, quando a, a doença já está já naquele estágio que já tem nome, já está no estágio mais avançado, existem dentro do Ayurveda os Panchakarmas, né? que estão representados aqui, que seria o Vamana, Viretina, Bastinásia e o moksha. O Vamana é o principal tratamento para desequilíbrios do Kapha Dosha. Tá? O que, que é o Vamana? Ele é um vômito terapêutico tá Só que assim, o vômito terapêutico não é você é, imaginar que você está com um desequilíbrio de cafa, e aí você vai pegar um litro de cachaça, vai tomar e vai vomitar, e vai achar que vai resolver o, o, o teu problema, né? Não é assim que faz. Então tem toda um, uma preparação, né? Todo um programa terapêutico, tem o, o, o preparatório, o purva karma, né? Curva Karma, daí tem a própria terapia em si, e o Pashat Karma, que é o pós-tratamento. Esse tratamento normalmente vai 30 dias ou mais, tá? Tem uma dieta específica que você tem que levar. Então, não é bem assim. O, o viretina é o principal tratamento para desequilíbrios de pita docha, tá? O que, que é o viretina? O viretina é, uma, é um tipo de purgação terapêutica. Você vai fazer uma ingestão de. de... De, também vai fazer o Purva karma, vai fazer uma ingestão de óleo, vai ter uma purgação terapêutica e depois você vai fazer um, uma nutrição gradativa aí, né, para se recuperar. O bast são os enemas via retais que são tratamentos utilizados principalmente para os desequilíbrios de vata docha. Enemas retais com óleo medicado. Também com preparatório, depois, na mesma situação que eu falei do, dos outros dois ali. Tá com óleo medicado, com ervas medicadas, você vai fazer lavagem, depois vai olhar, vai limpar, vai olhar, vai limpar, tem todo um, um, um programa bem legal ali, e é muito eficiente, tá? Muito eficiente mesmo. Aí existe o nácea. Nácea é geralmente desequilíbrios relacionados à cabeça. É, é feito gotas gotas de óleo medicado, enfim, depende o, o objetivo que você quer tratar ali. E existe o hactamoxina, que são desequilíbrios normalmente da da pele do sangue. É, esse tratamento não é feito no Brasil porque, primeiro, que não, não tem essa espécie de é feito com um tipo de sangue suga, onde ela faz a retirada do do, do sangue, onde eu considero ser que é o local que está contaminado o sangue, e, e em seguida a, a circulação volta a, a melhorar naquela região. É, é muito utilizado lá na Índia em questão de, de pessoas que têm diabetes em estado avançado, que já está a ponto de fazer amputações de membros. É, eles utilizam esse tratamento lá e, e muitas vezes tem. Tem muitos bons resultados, tá? É, aqui seriam tratamentos, então, purificadores a nível celular, tá? São tratamentos é, mais agressivos, tá? Aqui agora tem uns tratamentos é, que também é, são feitos em conjunto lá no, no Pantiacarma, no programa todo, mas podem ser feitos de maneira isolada. Como terapias do tipo xamana, que são terapias de pacificação, para acalmar os doxas. Não vai purificar, mas vai acalmar eles, vai trazer eles para o equilíbrio, né? Por exemplo, a bianga, que é a massagem com óleo, ela é muito boa para o vata, né? para o pita também. A shirodara, para problemas de dos rádios e. Tamas, principalmente de rádias, né? Você vai trazer a shirodara para acalmar essa mente, dá, trazer uma, uma leveza ali. O é, que seria uma massagem com pós. geralmente é utilizada essa massagem é, para desequilíbrios de cafa, de doxa, eliminação de, de líquido, né? Retenção de líquido, obesidade. Celulite, você vai movimentar os dochas com essa massagem com o objetivo de trazer para o trato gastrointestinal para depois fazer a eliminação. É uma massagem muito boa também, traz resultados muito bons. É, pessoa aí que quer, quer dar uma reduzida no, nos tecidos aí, né? É uma massagem é, muito eficiente em conjunto com o programa todo de dieta estabelecido, né? e tem os bastes externos é, que são as piscininhas de óleo medicado é, que são utilizados para por exemplo no joelho problema de artrite é, dores lombares enfim aonde você tem alguma questão de, de dor inflamação talvez você consiga é, fazer aí um tratamento com esses bastes né tá ok pessoal então é isso, é, o que eu tinha para passar para vocês é o básico do básico, assim muita coisa eu nem falei para não para a gente não, não passar muito do tempo. É, aí está o meu contato, se alguém tiver alguma pergunta pode fazer ali nos comentários, depois a gente vai responder. E agradeço aí a, a todos ao Fernando pela por ter aberto o, o espaço para a gente estar tá falando e até a próxima.